Estamos aqui na BR-101, próximo a Florianópolis, São José. Hoje, dia 16 de agosto de 2014, às 14 horas e 55 minutos. Fica o registro. O tempo está chovendo, pista molhada, já vi vários acidentes aí atrás. E tá bastante movimentado por um sábado à tarde. E alguns engavetamentos aí, o pessoal anda muito colado um no outro, né, com chuva. Não respeita a distância de segmento. Aí acontece esses acidentes aí. Aqui logo mais à frente vocês vão ver aí a entrada para Florianópolis. Aqui tem alguns radares, tudo na velocidade de 80, mas o pessoal passa 30 por hora. Eu não consigo entender. Por que que não coloca então radar de 30? Tá lá, várias placas, 80, 80. Chega aqui, eles baixam para 30 km por hora. Daí forma aquelas filas imensas, sabe? Porque o cara não sabe ver uma placa escrito 80 por hora o radar. Não, ele passa 30, 40 por hora. Se tivesse a 30, 40 por hora, eu reclamava, né? Aqui é a entrada para Florianópolis, para a ilha, né? À minha direita. Eu quero mandar um salve aí para meus amigos aí, o Lauri Carrete, lá de São Leopoldo. Ô Lauri, pô, passei aí perto aí, você sumiu, né? Nem para pagar um café. Quero mandar também um salve aí para a minha amiguinha aí, a Rafa Vendramini, a filha da minha amiga Silvane Vendramini, lá de Sarandi, norte do Paraná. Quero mandar também um abraço aí, um salve pro meu amigo Wagner lá de Pinhão, norte do estado do Paraná. Fica o registro aí então, pessoal, para vocês, um abraço, espero que curtam o vídeo aí um pouquinho. Estamos passando aqui pela cidade que é a capital do estado de Santa Catarina. Bem, na verdade, a capital fica lá na ilha, né? Para a minha direita aqui, você teria que passar uma ponte lá. A capital é uma ilha de 422 km², se não estiver enganado. E a capital em si fica lá. Aqui são as cidades de adjacências aí, São José, Biguaçu, essa área por fora aqui. Mas é tudo integrado, faz parte do conjunto da cidade de Florianópolis. E também um salve aí pro meu amigo Zé Mané do Povão. Grande Zé Mané, hein? Poeta, violeiro, cantor, caminhoneiro. Tá lá nos Estados Unidos, caminhoneiro nosso brasileiro aqui, que trabalha lá nos Estados Unidos lá. Quer mandar um salve pra ele lá. Espero você vir pra cá, hein, Zé? Quando você vier pra cá, pra Santa Catarina aí, nós vamos ter que se encontrar pra ir pra essa região aqui de Florianópolis, Itapema. E vamos bater um papo junto aí quando você vier pra cá. Fica o registro aí então, pessoal, pra galera aí. Um abraço pra todo mundo aí. Espero que vocês tenham curtido os vídeos, as minhas postagens, meus comentários. É tudo um hobby, é uma brincadeira, é uma coisa que sem objetivo fixo nenhum, é só pra distrair mesmo e mostrar um pouco do cotidiano da vida do estradeiro aí, do caminhoneiro pra vocês aí. Hoje o tempo tá bem fechado, o vídeo fica meio escuro, não tá com uma boa qualidade porque tá muito, muito nublado, com chuva, tem 18 graus agora aqui na Florianópolis. Fica o registro aí pra vocês, galera. Um abraço aí pra todo mundo.